assim, eu percebo em algumas vantagens, assim, não vantagens, mas em algumas atitudes que eles têm. Por exemplo, o programa da Maísa foi estrear, me colocaram para ser o primeiro convidado com ela. Foi eu e a Fernanda Souza. Foda. Fazer a estreia do programa da Maísa, entendeu? Tem essas sacadinhas assim. Programa especial de final de ano, eu sempre tô. Esses programas novos que entram sempre me chamam para poder fazer alguma coisa. Então, tipo assim, eu tô sempre bem lá. Então, Pode crer. não tenho a pretensão nenhuma de sair de lá. Só se o Carlos Alberto chegar e falar pra mim, porra, vai pra casa, não te quero mais. Aí Eu duvido que ele falou com essa voz. Põe aí a voz do Carlos Alberto. Porra, mais você, hein? Parece um Mickey um pouquinho. Tem uma vozinha assim. Risada do Carlos Alberto, pra quem tá assistindo, verdade, pode fazer em casa, risada do Carlos Alberto. É simples, é barato. Você pega uma bexiga dessa de festa de criança, enche ela, segura aqui no gargalho e vai soltando o ar aos pouquinhos e faz... E sai a risada do Carlos Alberto. É facinho só de fazer. Será que o Carlos Alberto ele cansou de rir já? Cara, tem coisa. Tem vezes que eu conto uma piada pra ele assim... E ele tá cagando. E ele ri pra caralho, não sei o quê. Quando eu vou ver, ele escreveu isso em 80, assim, sabe? Ele tinha escrevido essa piada? É a coisa que ele escrevia. Porque às vezes eu pego alguns quadros antigos da praça e coloco na linguagem de hoje em dia, assim. Às vezes ele até pede, fala, ó, grava isso aqui e tal. E aí eu conto essa piada e ele ri, você fala, pô... Mas tem hora que também pega umas que ele não... Oh, bateu aqui, foi desculpa o puff aí, viu, Jean? Tá suave. Foi mal. Desculpa você que tá assistindo isso aqui. Fui eu que bati a mão no fundo do microfone e faz puff. Como é que o Emílio diria isso? Ó, isso aqui, ó, foi o seguinte. O Cearazinho veio, começou a beber, ficou o quê? Alteradinho, olha lá. Carinha dele, olha lá. A carinha dele, olha lá, ó. Caralho, tu é talentoso pra caralho, cara. A carinha dele, olha lá, ó. Igualzinho. A cara dele, olha lá, ó. E aí, a entonação que eu mais gosto do Emílio é a do Alan, né? Alan, ó, pró, doutor. Ó, impostor. Ó, impostor. Ele dá umas... Né? Mas se liga, tu já contou então uma piada pro Casalbeck e ele não riu? Já, só que aí, tipo assim, vai pra- conta outra em cima, vai embora. O meu quadro na praça hoje não tem texto, né? Eu chego e faço. Ah, Entendeu? Então, assim, eu separo as piadas que eu vou contar, só que uma coisa que eu adoro fazer, e a galera já sabe que eu gosto, até ele também, às vezes já conta, é saber o que ele fez na semana, pra antes de começar o quadro, ficar zoando ele com isso, entendeu? entendi. Então, Que é tipo legal, assim, porque você já faz uma retrospectiva eu e ainda zoo ganha... com ele. Né? Aham. Às vezes ele acontece alguma coisa, né? Teve uma maravilhosa que ele foi viajar com a esposa dele e a aliança dela caiu dentro da privada do avião, da TAM. Puta. Aí teve que descer o avião, na hora que desceu o avião teve que tirar a privada, não sei o que, pra poder pegar a aliança. Porque deve ser uma puta aliança, É, né? uma baita aliança. E aí ele contou isso pra mim, eu segurei, na hora que eu entrei no quadro, a primeira coisa que eu falei, Caso Alberto, a mulher deixou a aliança cair dentro da privada do avião, ele falou, foi. Falei, Caso Alberto, quando isso acontece é que o casamento tá pra ir pra merda, né? Se ele vai à aliança, daqui a pouco é o casamento junto. Aí ele já, porra! Aí pega no contrapé, entendeu? E essas coisas vai. Caralho. Que merda, tem que enfiar. Alguém tem que tirar uma aliança de dentro Imagina o rolê, cara. Ou vamos ter que pausar o avião aqui, caiu uma aliança. Ah, uma aliança, foi não, é a aliança da mulher do Esposa Carlos do Carlos Alberto, é. Ah, tá bom, vale o preço do avião, vamos só pousar essa porra aqui. Não, imagina um vídeo dele falando, né? Que caiu a aliança e puto e xingando. Pô, tem um peso gigantesco. Né? É verdade também, Imagina né? se não pega pro Caso Alberto reclamando. Então, aí alguém, se liga, alguém tem que entrar num compartimento destinado a receber merda. Eu acho que tem, quando o avião para, não vê aqueles canos embaixo ali, ó? Eu acho que ali deve ser fazer um boquete de merda, né? Um beijo grego de avião, aquilo ali. Que nojo. Eu juro que eu achava que os aviões simplesmente jogavam fora, assim, no ar, as paradas. É sério, porque uma vez eu vi um vídeo de um cara que morreu porque caiu, Não, é sério, caiu um mijo congelado em forma de Como estaca assim, em cima velho? do cara, tá ligado? Ele foi atravessado e morreu pelo mijo congelado. Tipo, alguém mijou, caiu do avião, congelou o mijo, porque tava em alturas altas, só que congelou e ele caindo, né? Congelou como se fosse uma lança. E aí caiu em Alturas cima do cara. altas. Alturas altas. É, alturas altas. É. Ô, Janzão, descobre aí como é que é feita aí a drenagem do cocô do avião. Eu acho que é isso. Vem um cano e deve Sugar. chupar, né? A merda. Aí o alguém mijo. foi lá na merda, num tanque de merda, nadou, até achar a porra de uma aliança, que é um negócio pequenininho. Caralho, que merda. Literalmente, né? O Caralho. cara nadando na merda. É, você acha que o seu trabalho é ruim, né?
Tem gente que... Pior, esse dia eu vi uma entrevista de um cara que é mergulhador do Tietê, que ele retira coisas do Tietê ali. Sério? É, o cara é mergulhador mesmo, tal. Pai, Caralho, esse tira cara coisa do deve ter Tietê. um sistema imunológico fudido. Não, daqui a pouco nasce outro braço no cara, essas paradas. É, né? tirar o sangue dele e cura Covid. Não, mentira, não vou usar essa porra, é muito... Ô, Paquita. e é isso mesmo, tem uns compartimentos que é sugado quando estaciona. Ele puxa aqui, ó. Tem Aí, Matheus Ceará Deixa eu também é mostrar engenharia de avião. Olha aí, ó. lá. É, eu vejo eles colocando isso aí às vezes, né? aqui, ó. Aqui é os tubão de bosta. Olha aí, ó. Que Caralho. Alguém Ugh. entrou nisso. Deve ter um filtrinho. deve abrir, né? Deve ser tipo uma caldeira, né? Deve. Aí a pessoa foi lá e ficou só com a peneirinha, só passando. Na merda. É. Ah, que merda. Nossa, isso aí deve ter dado trabalho do caralho. Que nojo do caralho. Caralho. Tá, beleza. É a chega, vida, né? É a É, vida. É, vai dar merda. Eu acho que essa parada que tu viu aí em algum lugar era mentira, cara. Cara, procura aí então. Não, Jean. eu tava lendo nessa matéria aí mesmo, tava dizendo, você nunca vai ver chuva de bosta ou chuva de mijo. Mas nunca será que vai isso não ter. é algo novo, recente? Procura aí no Google. Homem atravessado por estaca de mijo. Aí vai mostrar um cara com a piroca no meio do peito, assim, ó. Estaca de mijo. O cara tomou uma estacada de mijo Que no viagem, cara. Que viagem. Eu nem lembro mais porque a gente tava falando isso do Carlos Alberto. peito. E tava no caso também. Então, tipo assim, tem essa facilidade de poder fazer essas piadas com ele também. Mas aconteceu de falar, pô, não é tudo que ri, né, cara? Às vezes você tá falando um negócio ali, ou não pegou, ou não entendeu, ou não teve graça mesmo. E... vambora. É fake news, ô Monark, tá num site de fake news. Ah, é? aqui, aham. Caralho, cai na fake news, cara. Caiu na fake Caralho, o news. Monark é muito garoto jovem mesmo. Vê se é esse aqui, ó. Esse aqui que se tiver. Era. Olha isso, meu. Talvez. Porra, tá de sacanagem, cara. Tem que ser muito burro pra Mas, acreditar é, nisso, É cara. nova e tal. Não é nova. Não sei se não é real. Não é real? Ó, entra aí no Ah. site do Espetinhos do Matheus Ceará. Entra. Entra. Espetinhos, vão estar no ar, né? Mas Cara, Tem que ver, né? Se a gente entrar agora, acho que vai cair. É possível que caia. por quê? Porque Porque as uma pessoas galera vão vai entrar. E como que é o site Nós certinho? estamos, diz o cara que tá com um servidor Ah. IP Pô, vamos dedicado, testar aí cara. o servidor do... Ele tá site. falando que não É. dá porque vocês não conseguem derrubar, tá ligado? Vai lá, galera, faz o seguinte, nem clica, só entra pra ver se aguenta o qual que é servidor. o site? Porque olha, ó. Espetinhosdomateuceará.com.br. Peraí, então. Tem o site mesmo. Espetinho. É como fez hoje, acho que não tem busca ainda, né? .com.br. Ah, Isso. fez hoje? Terminou hoje. Aí, Olha lá, não caiu. aí, Caralho, ele, Viu, mano. aí? O cara tá como? Ah lá, ganha uma grana extra. A pessoa pode mandar um WhatsApp e tá o Luquinhas lá. Tá fudido, Luquinhas. Tá fudido. Não tem patrocinador aí não, pode girar. Aí explica como é que é o modelo de negócio e tal, lá. Aham. Ah, bonito Ah. os espetinhos. Caralho, Olha lá, Olha a cara dele. valor da aquisição baixo, tá Pô, lá. tô cara. vendo tá meio falhada ali aquela cobertura, hein? Que cobertura. Aquela ali, ó. Tá, não, aí é o seguinte, cara. Sabe o que é bom pra careca? Ah. É bosta. Tu já viu um cabelo do cu cair? Não cai nem fudendo. Pode passar a bosta à vontade. A pessoa tá fazendo quimioterapia, o cabelo do cu tá ali, firme e forte. O resto vai tudo. Volta ali pra ver o kit que vai. Olha aí o Jax-Man do churrasco. Aí o kit que vai, ó. Vai a churrasqueira. Porra, o churrasqueira braba, porra. É, a churrasqueira faz 140 espetos em 1 hora. Aí. Tem duas grelhas Pô, e tal. cada espeto você vende, sei lá, uns R$6. Se eu não me engano, a pessoa consegue ganhar 3 vezes o valor do espeto se ela vender a R$6. R$6. Aí Cinco, você seis reais. você dá uns 600, aí R$900 a cada hora, se você tiver, né, vendendo. Mas se você tirar a noite ali e falar, bom, eu vou fazer um trabalho para vender 150 espetos nessa noite, né? Você já faz o seu lucro da noite. Já é Ali. 900 pila, porra. Ô, vai bem. Num dia? Vai tudo Maneiro, bem vai pra até com caralho, bonezinho, olha lá. Caralho. Tem Um bonezinho. bonezinho, Ó, tábua. o avental é EPI, né? Que ele é de couro mesmo, que aí não passa quintura nem faca também. Ô, A da luva é hora. térmica também pro cara trabalhar. Couro, é aquele sistema couro de lá EPI. do Ceará e tal. É couro de teupo, né? Entendi. Aquele couro que tem um cheiro Esse couro é bom? Esse couro é bom. É bom. Cheira bem. Entendi. É, de vez em quando ele suspira. Né, não? Como é a parada do saleiro mesmo? Ô, tu sabia? Quando fala, tu sabia lá, velho, né? Sério, tu sabia, e você que tá ouvindo aí também, vocês sabiam que se você pegar... Esse é sério mesmo, não é zoeira, é papo reto, mas é que é sinistro. Papo reto. É. Se tu pegar, por exemplo, se tu pegar um saleiro invisível e jogar sal na língua, tu sente o gosto do sal, isso é muito louco, o cérebro humano é foda, mano. Eu vou fazer pra gente ver o final dessa historinha. Tá. Pega um saleiro invisível. Entendi. Mas
Tem casos. Existem casos. Bem de frente pra cá. Existem casos que a pessoa repuxa até a bochecha, né? Vai? Né? Dá uma puxada. Aí sente bem o gosto do Você sal. sabe que agora, com essa época de Covid, eu acho que a pior parte do cara sair com a puta, né? Ou com a amante, imagina só a cena, certo? Você tá com uma puta. E a puta tá chupando seu pau. De repente já faz. Você acha que ela engasgou ou é sintoma de Covid? Dá um gelinho. Eu prefiro acreditar que, no meu caso, é Covid. Com certeza, né? Com certeza. Tem uma técnica muito boa, uma dica muito boa, que o pessoal tá pagando caríssimo pra fazer aquele teste do swab, né? Que é do nariz. Caríssimo, aquilo lá, R$250 o teste. Tá maluco. Então tem um teste que é gratuito, pode fazer em casa, todo mundo pode fazer em casa, você pode fazer na sua casa. De manhã, gratuito. Teste do Covid gratuito, você faz na sua casa. Você acorda de manhã em jejum ainda, deita de lado. Quais são os dois principais sintomas do Covid? Falta de paladar de olfato e e paladar. Então, você vai acordar de manhã, enfia o dedo no cu, cheira e lambe. Se você não sentir nada, vá pro postinho mais próximo que você tá com sintoma de Covid. Faz sentido. Vou testar em casa quando eu chegar. Eu não, eu tô tranquilo. Eu já Eu já fiz, né? eu fiz. Ó, essa semana passada eu fiz 2 testes de Covid já, porra. Faço teste de Covid toda hora, porra. Tem que fazer. Porra, meu nariz tá arrombado já de fazer. Imagino, né? Toda gravação tem que fazer. Toda gravação. Eu vim fazer aqui sem fazer teste, porque eu fiz semana passada pra fazer o programa da Patrícia, na quinta-feira. E você nunca teve? Nunca pegou? Nunca peguei, graças a Deus. Nem ninguém na minha família ainda, graças a Deus. Desde que eu comecei a fazer teste, sempre deu negativo. Mas bem no comecinho, quando começou a história de Covid, eu tinha acabado de operar eu operei o nariz, tá ligado? Desvio de septo. E eu teve um dia depois, ou 2 dias depois, eu tava mal pra caralho. Eu morava em Curitiba e eu vinha pra São Paulo fazer o Flow. Tava mal pra caralho, mas eu não sabia se era, eu não tinha certeza se era da cirurgia. Pós-operatório, né? Porque o pós-operatório, não sei se era pra dar isso, tá ligado? Eu tava tomando os remédios. Que merda, lá. a gente pegou Covid bem na hora que você fez a parada. Pode ser, eu não sei. Foi a última vez que eu fiquei doente, tá ligado? Entendi. A gente respeitou bem a primeira leva, né? Que deu a primeira onda, acho que é a primeira onda que chama. E agora tá cagando e andando? Não tô, cara. Tô brincando. Não tô. Quando deu que pôde poder começar a sair de novo, eu comecei a fazer alguns shows, né? Fazia com a limitação de público, tudo, mas isso aí não era fazendo. Como é que fala? Aglomeração, porque tava liberado por todo mundo, podia ter aquela quantidade de pessoas e eu ia lá fazer o show. Não peguei também, e aí agora voltou. Eu tô em casa, diretão, assim. Só vou gravar, dar uma entrevista, alguma coisa assim, mas... Entendi. Agora tá tenso esse negócio, né? Hoje eu acho que atingiu, infelizmente, o pico de mortes diárias, aí 4.200 pessoas e tal. Caralho. É foda, é uma coisa que, tipo assim, desde o início também eu não brinco, não sei essa aí de fazer o teste do Covid, não sei o que e tal, mas brincar mesmo, assim, não... tem muitos conhecidos que morreram, agora nessa segunda mais ainda. Então, assim, tá bem... Meu pai ficou no hospital um mês. Então, é uma coisa bem chata, assim, né? Então... Cara, tomara que acelere esse negócio da vacina. Eu não sei, no meu ver, acho que se vacinar a galera, acho que talvez dá uma, né? Acaba, né? Se vacinar todo mundo, acaba a pandemia, Diz né? que a Austrália tá de boa já. Tem um show com... Fez uma banda de rock esse dia, tinha 16 mil pessoas, sem máscara, tudo. Que foda, mano. Tá todo mundo vacinado e estão com caso zero lá. Se dá esperança, né? Que vai voltar ao normal dá pra rolar, uma hora, né? Dá pra acontecer eu não o aguento negócio. mais, eu não aguento mais mesmo, assim. Eu cheguei no meu limite dessa parada, assim. Eu queria que acabasse logo, porque parece que tá travando toda a vida de todo mundo, sabe? Cara, tá. E tipo assim, tá muita coisa acontecendo em volta, assim, né? Você pega esse negócio que eu falei de espetinho, é um cisco do que acontece. Mas tem muita gente que não tem nada na geladeira, velho. Nada no armário, 20 entendeu? milhões de pessoas na mapa da fome hoje em dia. E aí a galera mete em casa, fica em casa. Ficar em casa com a geladeira, o armário cheio é bonito. Fácil, porque o cara tá saindo. Pô, o cara tem que trabalhar, velho. Respeita quem tem que trabalhar, meu. Pra Entendeu? caralho, né? Respeita.